Nada de grandes orçamentos ou efeitos especiais. A mostra, que começa hoje em São Paulo, exibe bons exemplos de filmes caseiros realizados em todo o país. São produções independentes que têm em comum o improviso e a criatividade. A sogra e o sogro são os atores. A esposa, a cinegrafista. É assim, na sala de casa, que Joel faz cinema. Gravando. Corta. Tem uma câmera, né, um equipamento de iluminação básico, muitas ideias, assim, ideias brotando o tempo todo. E o pessoal que trabalha comigo, que praticamente toda a minha família, assim. E todos eles atuam, ajudam na produção, fazem câmera. Com um orçamento de R$ 800, fez o curta O Gato. O filme, de 2009, já ganhou o primeiro lugar num festival internacional. Deus, nada que mudasse a vida das estrelas escaladas para praticamente todos os filmes do casal. Eu meio que esperava esse convite, porque eu já tinha uma experiência como atriz e pelos meus dotes culinários também. Porque no resto, nos intervalos das gravações, vai um frango assado, uma lasanha, às vezes até um estrogonofe. Não imaginava fazer filme de terror nunca, porque nunca foi um gênero da minha preferência, né? Mas eu estou gostando muito. Vamos chamar quem? Os amigos? Mas o que a gente tem para oferecer? Nada. Então vamos chamar a mãe, o pai, que tem um compromisso afetivo, né, com a família. Caseiros também são os filmes de Felipe, que tem 3 longas e 1 curta no currículo. Tudo muito sangrento, fantástico e divertido. O filme de maior repercussão foi rodado na cidade de Carlos Barbosa, no Rio Grande do Sul. Filmado e editado em VHS, é uma paródia de grandes sucessos do gênero. O título? Enorme. Entrei em pânico ao saber o que vocês fizeram na sexta-feira 13 do verão passado. Ufa! O longa custou apenas R$ 250. Para mim, esse tipo de cinema que eu faço, sabe, que é sangrento, que é meio satírico, eu acho que a única chance de tu fazer esse tipo de filme é em baixo orçamento, sabe? Não, acho que é um tipo de filme que não combina com o circuito comercial, uma grande produção. Os filmes fazem parte da mostra Cinema de Bordas, que o Itaú Cultural promove em São Paulo até domingo. São 11 títulos de diretores brasileiros que seguem aquele jeito de se fazer cinema com uma câmera na mão e uma ideia na cabeça. E acrescentam a isso nada ou quase nada de dinheiro no bolso. São realizadores que trabalham com ficção, com gêneros em segunda mão. Eles fazem uma verdadeira chupação de tudo que já foi visto no cinema, na televisão, nas histórias em quadrinhos. Eles misturam tudo e mandam. Ou seja, eles não têm recursos, não têm acesso ao dinheiro oficial para o cinema. Eles não têm, às vezes a tecnologia é muito precária, as câmeras às vezes são velhas, caindo os pedaços. Golpe TJ Laser. Aí, vambora, que essa porra me deu fome. É cinema na raça, mas é esta arte maldita, periférica, que interessa principalmente o público jovem. Eu acho fantástico até a iniciativa dos diretores, atores, a equipe que está trabalhando sempre em volta, de fazer uma arte que traga retorno sentimental e até mesmo emoções para aqueles que estão passando a ver os filmes. Sempre muito importante estar se informando e estar sempre buscando coisas novas para adquirir cada vez mais cultura. Quer ver O Gato e o Entrei em Pânico, etc, etc? É só consultar a programação do Itaú Cultural, que fica na Avenida Paulista. A entrada é franca. Diversão garantida, mas sem dinheiro de volta. Oh, oh, gato. Oh, gato, meu bem.